Entrevista com o Ceguinho, o Geraldo Magela, conhecido Ceguinho. Veja uma entrevista com ele, feita por Hudson Melo, em 94, na cidade de Matutina. Geraldo, fala pra nós do seu começo, você acabou de dizer ali no palco da sua época de rádio. Eu sou radialista já há quase 20 anos, né? E no início foi muito difícil porque, por eu não enxergar, as pessoas falavam, pô, você não enxerga, como é que você vai trabalhar em rádio? Eu falei, ah, mas eu falo é com a boca, né? Então... teve essas dificuldades todas, mas a gente não pode desistir de alcançar os objetivos, não. A gente tem que lutar, porque se só... quem para não só para, dá marcha ré, né? E essa transição que você fez do rádio para a televisão, se apresentar pro quadro? Não entendi, como é que é? Essa transição sua do rádio para a televisão. Ah, sim. Eu trabalhava na Rádio Inconfidência em Belo Horizonte, que é do governo do estado. E o Ricardo Faria, que é músico e produtor de Belo Horizonte, ele... me achou assim, espirituoso, que eu era engraçado, e me ofereceu, falou, mas ela me convidou, você topa fazer um programa de rádio na televisão? Eu falei assim, topo. Foi quando nós fizemos o Rancho Fundo na televisão, e da televisão partiu pro teatro, e aí, como diz o outro, foi fono, e a gente tem muita coisa ainda a alcançar, né? Mas eu não imaginava que eu ia me tornar humorista, que eu ia ser produtor, tudo. Por isso que eu falo, não, nunca desista de alcançar os seus objetivos, por mais difíceis que sejam. Geraldo, você brinca com essa questão da sua cegueira, essa coisa assim, me parece uma catarse para você. Como você vê essa situação? Não, a maioria dos cegos são espirituosos, então eu consegui fazer o show mostrando a maneira errada como as pessoas tratam o cego, que é engraçado, mas é não por culpa das pessoas, porque não se fez uma campanha conscientizando da maneira correta. Então, com o meu humor, muitas pessoas já lidam com o cego de uma maneira certa. Atravessa, deixando que a gente segure no braço, em vez de pegar o braço da gente, suspender e apertar igual eles fazem. Muitos que acham que o cego, além de cego, é surdo, que fica gritando no ouvido da gente. Então, através dessas brincadeiras, eu vou conscientizando as pessoas. E sempre no final, por isso que as minhas apresentações têm dado muito certo para empresas, como motivação, que tem gente que tem tudo para ser feliz e fica só reclamando da vida, né? Então, eu dou essa palavra de incentivo. E quem quiser contratar o Ceguinho para festas, né, para final de ano, feiras agropecuárias ou em teatros, é só acessar o site do Ceguinho, que é www.ceguinho.com.br ou e-mail ceguinho@ceguinho.com.br. Geraldo, uma última pergunta. Como você, sei lá, transpôs esse baixo astral, que poderia ter se tornado um baixo astral para você, e você fez disso um alto astral? Ah, eu sempre fui muito brincalhão. A maioria dos cegos são assim. A gente fica chateado quando não nos deixam provar da nossa competência. Mas quando nos deixam, a gente consegue. É evidente que a gente não, tem gente que acha que o cego é obrigado a acertar tudo, matar um leão por dia. Mas o cego também tem que ter o direito até de errar. E tem muitas pessoas que às vezes quando o cego erra, fala assim, ah, tá vendo? Falei que você não ia dar conta. Mas quantas pessoas que enxergam tentam e às vezes não conseguem também. Então é dar oportunidade, não se precipitar, os empresários, e acreditar que a gente consegue com persistência alcançar os objetivos. Agradeço a vocês da TV,
e desejar muito sucesso, mais audiência a cada dia, à cidade de Matutina, ao prefeito, a todos os organizadores, e até a próxima, a gente se vê por aí.